Olá a todos, sejam todos muito bem-vindos. Nessa aula a gente vai fazer um apurado aí de como a gente faz toda o levantamento, né, de um estudo topográfico. Como eu crio aqui para os cursos, as minhas artes, como eu edito, crio fórmulas. Eu espero que essa aula possa te ajudar de alguma forma, que você consiga abstrair o cálculo de cota média dentro da topografia. Seja muito bem-vindo. Bom, o que eu vou tentar fazer aqui é criar uma malha. Uh, em um terreno com curvas de nível elevação certinho Então eu vou começar fazendo quadrículas de 20 por 20 eu vou pedir um retângulo aqui 20 ponto e vírgula 20. Eu vou apagar o centro dele vou pegar só a, as bordas né apertar M para mover vou puxar e se eu der um teclado control ele faz uma cópia então ele deixa o original e eu com uma cópia presa ao mouse. Tá? E aí, eu peço aí, vamos lá, cinco vezes. Então, eu vou digitar 5x. Aí ele criou cinco cópias daquele original. Então, eu fiquei com seis quadrículas de 20. Vou pegar essas mesmas agora seis quadrículas e vou fazer a mesma coisa. Então, M, selecionei, né? segura, uh, aperta o Ctrl, cola aqui a extremidade e vamos colocar aí 10 vezes. Então, tá? um 10x, Enter. Ótimo. Essa vai ser a minha quadrícula. Eu vou projetar isso sobre um terreno tá? Pra gente fazer alguns, alguns cálculos aqui. Então o que, que eu vou fazer? Eu vou só transformar isso aqui num grupo, criar grupo, OK? Agora se eu tocar nela, ela já é selecionada toda automaticamente. Eu vou só erguer ela aqui 50 metros. e embaixo disso eu vou projetar as minhas curvas de nível. Não daria nem ser tão grande assim. Vou mostrar a bandeja aqui, ó. Esse já está selecionado, então eu vou criar aqui uma etiqueta para eles. Vai ser a minha quadrícula, tá? Aqui, ó, a etiqueta dele vai ser essa Etiqueta que eu criei, tá? Então, quadrícula, ok. E aí eu vou sumir com ela, tá? Pra eu poder criar aqui sem, sem problema algum as minhas curvas de nível que vão dar origem ao nosso modelo 3D, tá bom? O nosso sólido que tá ótimo já, hein? tá? Beleza? E aí eu vou criar as elevações, com o comando P. Então, vamos fazer a cada dois metros. A gente consegue ver qual é a altitude desse cara aqui, ó. Uma etiqueta aqui, ó. Aí eu clico na extremidade e ele mostra lá, ó. tá vendo? Ele tem as coordenadas x, y e z, que é a cota. Esses 4 metros é quanto. Eu estou no eixo vertical. Então, isso aqui é 4. Aí a partir daqui eu consigo gerar três vezes. Gera um sólido para mim. tirá-lo daqui, mover, né? Aí aqui eu vou projetar aquela quadrícula. Então eu vou surgir com ela novamente, vou transportá-la para cá, para cima desse cara. E agora que vem o legal. Então a gente tem uma superfície plana aqui, que é a nossa nossas quadrículas. E embaixo eu tenho uma superfície que eu quero projetar esse cara. Seleciono ele e venho aqui, ó projetar. E seleciono o objeto que eu quero projetar. Lá. Então ele projetou. Agora a quadrícula está acompanhando o relevo. Tá? Então a altimetria aqui está de acordo com o relevo que a gente tinha criado. Tá? E agora, se eu pedir aqui as cotas, lá, eu vou clicar. Lá, está a 10 metros aqui. Esse aqui. Está 9,77. Esse aqui está a 9 e 1. Então, 8,30. Veja que está caindo o terreno, né? E é exatamente isso mesmo. Isso é que é legal do SketchUp. A gente consegue simular aqui um levantamento topográfico. Ah, bem, bem fidedigno, né? Aqui, 8,30. Aqui, 8,19. Continua caindo o terreno. 19. Então você vai percebendo que a gente consegue capturar todas as informações. De qualquer ponto da quadrícula projetada. Olha lá, ele chegou, a cota mínima foi aqui de 8,19. Se você for vendo as cotas em X, ela vai subindo a cada 20. Pode perceber, ó, 60, 80, 100, 120. E nessa direção aqui, que é o Y, ele vai. Esse 28, 28,65 vai virar 48,65, porque eu estou indo em X, né? Em Y, desculpa. Ó, olha lá, 48,65. O outro 68, 65, Tá vendo? A gente consegue aqui capturar as informações de todas as cotas. Aí que vem o grande lance de você entender que esse terreno ele é o terreno natural e eu quero passar aqui, por exemplo, uma estrada na cota que eu especificar. Então, vamos dizer que eu queira pegar a cota no eixo aqui, tá? No, no eixo Z, a cota 8,50. Tá? Eu posso buscar essa cota 8,50 a partir de todas as cotas. Então. Se aqui está acima, então, se eu quero baixar para a cota 8,50, concorda comigo que ali vai, eu vou ter que retirar solo? Aqui também está a 10, eu vou ter que tirar 1,5m aqui. Ó. Aqui está 9,84, eu vou ter que baixar para 8,5. E o que está abaixo de 8,5, por exemplo, aqui está 8,30, então eu teria que aterrar para ficar a 8,50. Aqui 8,19, então eu vou ter que aterrar. Então, se eu quisesse projetar é, sobre todas essas quadrículas, uma superfície, então, teria pontos em que eu ia ter que colocar solo e pontos onde eu ia ter que retirar os solos. Mas tem cálculos interessantes que a gente pode fazer é encontrar a cota média desse terreno. Mas veja que são muitas quadrículas. Então, eu vou fazer um exemplo junto com vocês, pegando algumas quadrículas e encontrar a cota média daquelas quadrículas. Por exemplo, a gente pode pegar a cota média dessa primeira linha de quadrículas aqui, ó. Então, eu vou pegar todas as cotas e depois a gente vai transpor isso para dentro do MathCAD para a gente criar as fórmulas para você ver que se eu declarar as fórmulas pegando as variáveis, eu consigo fazer esse cálculo ou automatizar esse cálculo dentro do MathCAD. Então, eu vou coletar todas as cotas aqui agora. Vamos pegar essas duas, né? Vai ficar bem legal, um exemplo bem completo mesmo. O que, que você vai perceber é que tem pontos que a coordenada ela pertence... A uma quadrícula apenas, tem pontos, ou seja, coordenadas que eu peguei e ela pertence a duas quadrículas, por exemplo, essa coordenada aqui, esse ponto, ele pertence à quadrícula 1 e à quadrícula 2, tá? Se eu contar de baixo, da esquerda para a direita e de baixo para cima. E vai ter pontos que ele pertence a quatro quadrículas, por exemplo, esse ponto 20, de coordenada 20, 48 e 65 e cota 9, ele pertence a quatro quadrículas. Então, na hora que nós vamos fazer os cálculos, você vai perceber que essas coordenadas elas vão se repetir uma vez, duas vezes ou quatro vezes. Então, aqui é o passo a passo que a gente vai precisar ter. Coletar os dados, ou seja, em campo, a gente, como a gente está simulando aqui, uh, você vai coletar os pontos daquela quadrícula e fazer a cota média. A gente está tá fazendo ali de duas linhas de quadrículas, né? Onde a gente vai ter pesos diferentes, porque tem pontos. São que compartilham duas quadrículas, quatro quadrículas ou apenas uma quadrícula. Então, vai ter pontos que a média vai ter pesos diferentes, tá bom? Então, dependendo do ponto que você está estudando, ele tem um peso maior porque ele compartilha várias quadrículas, tá? E essa média ponderada é exatamente o somatório da cota que você está estudando, vezes o peso daquela cota. Ela compartilha uma, duas ou quatro quadrículas dividido pelo somatório de pesos, tá? Aqui eu explico para você o que é cada um deles e aí a gente vai interpretar os dados e encontrar essa cota média. Então o que, é que nós vamos fazer? Eu vou transportar aqueles dados aqui para o AutoCAD para ficar bem didático para você, tá? Então eu vou criar as, as quadrículas de 20 por 20. Eu vou fazer um array aqui e eu quero só duas linhas. Colunas são seis colunas e o espaçamento entre elas e aí eu fico com isso aqui. Ótimo. Agora eu vou transportar aquelas informações, aquelas cotas para cá com o um texto, tá? Para ficar bem didático para a gente entender certinho o que é está acontecendo. Então eu vou ficar alternando aqui entre o AutoCAD e o SketchUp. Aqui está, ó. 10, 977, 901, 830. Bom, aqui então estão todos os pontos lançados, tá? Na quadrícula. Vou só criar uma leira aqui para indicar os pontos. Vou indicar uma agenda aqui, vou tornar essa layer ativa e vou criar os points com o comando point. Ficou muito pequenininho, né? Então, DDP-type para eu modificar. Ficou muito grande, vamos lá de novo. Tamanho 1, acho que tá bom. Aí a gente cria ou simplesmente copia esse cara aqui. Então, aqui os, o meu estudo com as cotas desses pontos. A gente vai percebendo aqui é o ponto mais baixo aqui, né? Se a gente for lá no SketchUp, 6 e 11, olha só como ele é baixo. Tá vendo? Ó. Fizer um corte, olha só. Tá vendo como ele é alto aqui, ó. vai baixando, baixando, até chegar próximo àquela cota de 6 e 11, que é a mais baixa desse, dessa parte que a gente estudou, escolheu para estudar, tá bom? Ele é alto aqui, 9 e 11. Vai baixando, 8, 7, 6 e 12. Volta a subir, mas é o ponto mais baixo aqui. Ó. Tá? Legal, né? Então, esse print aqui vai ficar também na aula tá? para você saber de onde vieram né? essas cotas que está lançado no AutoCAD. Então, perceba que pontos, esses pontos, eles vão ter pesos diferentes. Esse ponto de cota 10 ele vai ter o peso 1. Já esse ponto de cota 977 vai ter o peso 2, porque ele participa de duas quadrículas. E esse, por exemplo, esse ponto de cota 9, ele vai ter um peso 4, porque ele compartilha 4 quadrículas. Então, a média ponderada não é só eu pegar esses valores e tirar a média deles. Somar e tirar a média, né? Não é. Então, eles vão ter valores diferentes, pesos diferentes. Por isso que eu coloquei naquela fórmula aqui no MapCad, e eu tenho que observar os pesos. Vou multiplicar a cota pelo peso e dividir pela soma dos pesos. Então, vamos criar as fórmulas aqui. Então, o que a gente vai fazer? A gente vai plotar isso aqui para mandar lá para o MathCAD. Então, todas essas cotas estão lançadas aqui nas matrizes peso 1. Então, essa, 921, 10, 914, aqui. Essas que tem peso 2, ou seja, elas têm duas quadrículas: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 valores. Aqui estão os dois valores lançados. E as que têm peso 4 são essas internas, ó. elas compartilham 4 quadrículas: 9, 8, 19, 7, 23, 6, 62, 7, 23. Se você quiser ter certeza de que tem exatamente 4, 12 e 5 valores, eu vou pedir o length dessa peso 1. Qual é a quantidade de. Variáveis na matriz peso 1, 4. Mesma coisa, quero quantidade de itens nas matrizes, aqui estão. Então, eu tenho a matriz com as cotas. Eu tenho a quantidade de valores em cada matriz, 4, 12 e 5. Agora, a gente vai usar aquela fórmula, Vou fazer aqui a multiplicação logo, né? A ponderação aqui. Então, a ponderação da matriz 1, a matriz peso 1, multiplicado. Pelo peso dela, que é 1. A soma, então ele vai somar e vai multiplicar por 1. Beleza. Aí aqui eu vou colocar a ponderação 2 e 4 também. Então a ponderação da matriz 2 e da matriz que tem peso 4 é a peso 2 vezes 2 e a peso 4 vezes. Então aqui eu tenho os pesos ponderados tá? das cotas. E aqui eu tenho a quantidade de valores. Em cada matriz. Agora eu vou trazer aquela fórmula. Aqui está, então, a fórmula para o cálculo da nossa cota média. Então, a nossa cota média vai ser igual a soma: ponderação 1, ponderação, ponderação 2. Tudo isso dividido. Então aqui está. Eu peguei então as ponderações, ou seja, a cota multiplicada pelo seu peso. Tá? Que é isso aqui, ó. já ponderei, né? peguei uma matriz, essa matriz aqui dessas cotas vai ter peso 1, então multipliquei por 1. A matriz 2 vai ter peso 2, então eu peguei todas as cotas e multipliquei por 2 e depois somei, né? E as cinco cotas que tem peso 4, multipliquei, somei e multipliquei por 4. Depois vi a quantidade de valores que tem em cada matriz dessa, eu tenho quatro valores, 12 valores e 5 valores. Então, assim eu tenho, eu tenho aqui, ó, a fórmula, né? O somatório dos pesos ponderados, que é a cota vezes o seu peso, é a ponderação aqui, ó. Então, eu chamei ponto de 1, mais ponto de 2, mais ponto de 4, dividido pelo somatório dos pesos. Então, é a quantidade de valores na matriz 1, que tem peso 1, são 4. Então, eu multiplico pelo seu peso, né? A matriz que tem peso 2, eu pego a quantidade de itens que tem, que são 12, e multiplico por 2, que é por causa do peso dela, né? E a matriz que tem peso 4... Eu pego a quantidade de valores e multiplico por 4. Acaba encontrando aí a cota média 7,93, se você quiser arredondar. Então a gente acaba encontrando, fazendo o quê? Aqui no SketchUp, a gente pegou essa informação aqui e transformou um valor que tem uma cota que está a 7,93, se você arredondar. Então. Um como que a gente vai representar isso? Eu vou criar aqui, isso aqui, o meu terreno natural, então eu vou te criar uma etiqueta para ele, terreno natural. Essa cota é 10 metros, então eu vou criar uma linha na vertical que tenha 10 metros. Você vai ver que eu vou voltar ao eixo do SketchUp, né? Agora eu vou tirar o terreno natural aqui. Legal. Então a cota que a gente está buscando é 7927. Eu vou criar uma linha que tenha 7,927. 927. Ele arredondou aqui, né mas é 7927. Então, o que, que eu vou fazer? Eu vou criar a partir desse ponto um retângulo que tenha a área daquele meu estudo. Nessa direção aqui. São 6 quadrículas vezes 20. São 120 metros no X e 40 no Y. Então, eu vou colocar aqui 120 40. Uh, ponto vírgula 40. essa é a cota média como se eu pegasse aquele relevo todo então eu vou criar como se fosse o meu platô a tá? minha superfície de estudo a cota onde eu quero fazer todas as modificações do meu terreno a partir dela tá então aqui está o meu platô e aqui eu vou colocar o terreno natural tá vendo ó? ele como ele se sobrepõe às vezes por quê isso quer dizer o seguinte o que está abaixo do meu platô seria aterro. O que está acima onde o meu platô some, isso quer dizer que se eu quisesse transformar esse terreno irregular em uma superfície, eu encontrei ali a cota média dele, então a partir daqui, se eu quisesse igualar com o meu platô, eu teria que retirar, ou seja, que seria corte. Encontrada a cota média, eu poderia fazer um estudo de, ó, a partir da cota média, eu quero que você Crie um platô que esteja na cota 8. Então, eu, se eu já tenho a cota média aqui, subiria para chegar aos 8 metros. E aí eu, a partir dali eu conseguiria fazer os meus estudos, né? De corte, aterro. Ah, não, eu quero uma outra cota específica. Eu quero a cota 9. Gravada, cota 9. A gente vai buscar a cota 9. Então ela estaria a pouco mais de um metro do meu platô, então esse platô, lembrando, esse platô é a cota média de todas essas cotas. Tá? Eu transformei um terreno irregular numa superfície plana e a partir dela eu posso criar aí os meus cortes e aterros. Passar uma estrada aqui e entender o que, que eu precisaria tirar do terreno, colocar no terreno. É tá bom? Para essa aula não ficar muito longa. A gente encerra por aqui. Se você ficou com alguma dúvida, deixa aqui o seu comentário. Eu terei maior prazer em te ajudar e na próxima aula a gente dá continuidade a esse assunto. Até a próxima aula.